Bola com o Siloé. Cruzamento vem por baixo para Ronaldo. Gol! É do Guarani! Ronaldo Mendes! Camisa 9. Alquinhos, o pedido 2 na barreira. Lá vem Ronaldo, a batida direta na trave, na volta. Thiago Matias! Gol! É do Guarani! Thiago Matias, camisa 4, aos 47 do primeiro tempo. Batida forte de falta na trave, você viu no rebote. E de novo, Thiago Gentil, vem Thiago Gentil. Guarani quer o terceiro gol. Arrumou de calcanhar para o Ronaldo, vai fazer. Gol! É do Guarani! Ronaldo Mendes, de novo Ronaldo Mendes. Aos 5 minutos do segundo tempo. Olha o Thiago Gentil, olha o passe de calcanhar que ele vai dar agora. Ele fez o rolinho com as travas da chuteira, ele rolou pro Ronaldo. Que escolha.